Choveu na minha horta, minha turma. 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 Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.
Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma. Choveu na minha horta, minha turma.